E é trazendo hoje Modern Warships, um jogo de batalha naval aí para celular. Um jogo que é 5 contra 5, onde você pode ir cada vez conseguindo navios melhores, mais rápidos, mais fortes. Gostei desse míssil aqui, velho. Só que eu tô bem longe ainda dos caras. Vamos focar esses que estão mais perto aqui, velho. Nosso navio ali tem vida. Dá pra ver aqui do lado a vida dele. Temos aí algum dano já. Essa batalha aqui é mais pra você, tipo, pegar o jeito do jogo, essa primeira batalha aí, né? Pra depois sim você começar a evoluir aí. Jogar online. Toma. Vamos lá. Desce míssil. Esse cara aqui vai cair já já. Um já foi, né? São 5 contra 5. Esse aqui vai ser o segundo. Vai faltar 3 aí, então. Pra gente afundar. Mais um pouco esse cara cai. Ih, caiu. Faltam 3. Um atrás dele. Um dos meus aliados já tá em cima do cara, ó. Fire. Ok. Vamos afundar. Eita, acho que eu bati na prainha aqui. Vamos tentar dar uma ré. Tomei muito dano. Tá, vamos aqui pra cima desse outro agora. Falta só esse cara. Se ele me afundar, meus aliados ganham. Meu navio tá nas piores aqui. Tá pra afundar, 13 mil de vida. Mas acho que vai dar, vai dar. É isso aí. Batalha vencida. Ganhamos algum money. Demos 177 mil de dano. Recompensa de login diário é uma conta premium. Por quanto tempo será? Tá. Ah, aqui tem os tipos de batalha. Batalha offline, batalha online. E agora tem jogo personalizado, dá pra jogar com amigos. Antigamente eu lembro que não dava. Mas coloquei aqui numa online, então. Aguardando outros jogadores. É isso aí, agora o bicho vai pegar de verdade. Tô com o navio aí mais iniciante que tem. Tentar ir com algum aliado, meu, esse rifle aqui. Parece um navio cargueiro olhando de longe, maluco. Navio cargueiro. Olha aí. Detectamos um cara lá já. Meus outros aliados lá estão paradões, velho. Então bomba nele.
Parece que os caras são tipo de uma guild, mano. Tipo, eles têm a mesma inicial, esses dois aqui. Ok, vamos indo, vamos indo. Esse cara aqui eu vou derrubar quase solo, se for ver, porque meu aliado ali já mudou de alvo. Já tá rolando uma treta lá, parece que um aliado meu parece que tá quase afundando. Não sei se eu vi meio errado. Afundaram mesmo, aliado meu, tamo com a menos já. Mas também afundamos um dele aqui. Agora eu vou atrás daquele ali, ó. Aquele navio ali tem. Não sei se é helicóptero ou avião, é helicóptero. Tem uns aviões nesse jogo que eles são porta. Tem uns navios, né, que são porta-aviões. É, eu tô nas piores aqui. Antigamente eu lembro que tinha kit de reparo nesses navios. Talvez esse inicial aqui não tenha. Aí consegui eliminar dois aqui com a ajuda dos meus aliados ali. Vamos dando a volta aqui agora. Um pouco tá mais perto, 4 km. É, esse de 4 km está quase afundado. Será que meu míssil chega lá? Ele afundou. Vou mudar de alvo agora. Aquele ali tá mais perto, 4 km. Esse navio aqui anda só a dois nós. Então ele é bem lentinho, eu preciso de navio novo, urgente. Mas tem que juntar dinheiro no jogo aí. Pra poder fazer isso. Vai, míssil. Afunda esse maluco. Olha só, vou. Acho que olho na tela. Aí aquele cara lá já era. Só que meu navio tá afundando. Estamos 2 contra 1 agora. Mas eu tô para afundar aqui e vou me complicar. É, para mim acho que é o fim já. Se eu não conseguir sair daqui muito em breve, já era. Para mim acabou. Fui destruído aí. Mas beleza, deu para ganhar alguma coisa. Eu ajudei bastante. Afundar pelo menos os dois primeiros ali. Bom, então é isso aí. Esse foi o Modern Warships. Valeu, falou e até mais.